Olá, meus queridos! Olá, pessoal. Vamos jogar um jogo Eric Case hoje, que o Eriquinho tinha pedido. Falou que esse jogo é estilo dele. Então vamos lá. Recomendado controle. É um jogo bem maluco. O nome dele é este daí que vocês estão vendo, que eu nem sabia, nem lembrava do nome. Perfect Universe. O universo perfeito. A lua perfeita, Run, Jump and Fly Lua. Through the Universe. Vamos na primeira, então. Olha aí. Só tutorial. Vamos ver qual é a mecânica desse jogo. Mas é um jogo maluco. Parece runner. Não é Falou runner, não. run, jump. Falou mesmo, mas eu acho que não. Será que é runner? Não. Pera aí. Ah, tá. É aqui, ó. Jump. Jump, hold to Hold. grab the ledge. Ah, tá. Então você tem que vir aqui, ó. Ele só funciona com analógico aqui. Com não analógico, com o digital. Glide. Não entendi. Eu não entendi, pera aí. Adjust direction gliding. Tá. Então a gente tá correndo, ó. Ah, tá. Você dá uma voadinha. Não consegui. Having trouble grinding. Gliding is an advanced technique. Sinta-se livre para mover e voltar para praticar depois. Eu não gostei muito. Gliding can help you complete. Tá vendo? Glide. Aí, ó, Mario. Collect diamonds. Vou deixar o Eric jogar, né? Pode jogar. Pronto. Vai lá, Eric. Terminou. Agora que eu deixei o Eric jogar, terminou. Vamos lá, faz um. Eric, esse jogo? Não, isso, first moon. First. Primeira lua. A primeira lua. O que que é? Você precisa pressionar a direção correta quando navegar para campos gravitacionais. Agora ele começa com campos gravitacionais. Ó, você precisa pegar os diamantes aí, Eric. Não sei pra que. Ah, tá vendo? Tem o número de diamantes aí embaixo. Eita. Ih, eu preciso pegar os dinectonais. Vamos, Eric. Crump gravitonal. Peguei. Não, aí dá o glide. Qual que é o botão glide mesmo? Esqueci. Taran. Não, pra continuar. Isso. Aí, ó. Ah. Pega o negócio aí. É muito difícil. É muito difícil. É uma Na dificuldade. lua é difícil. É uma dificuldade que eu nunca Você vi uma coisa tão difícil. não Vai, vai. sabe, papai. É bem difícil. Tá Você não muito jogou. difícil. Talvez Você seja. não jogou os controles. É bem difícil Ah. mesmo. Talvez seja Papai. mais difícil que Você Demon's não Souls. jogou. Você não jogou na lua. Ó, da next level aqui, ó. Isso. Você não jogou na lua. Joga. Só pra Vai lá. você ver. Você joga. E. Espinhos. Não é espinho, não é essa árvore. Ah, espinho, verdade. Ok. Ah, funcionou no analógico agora. Agora que descobriu. Eu não tô Vamos lá. gliding porque eu não sei gliding. Glide é o B. Ah, tá. Mas você tem que, se você não pegar o negócio, não termina a fase. Tá. Só isso? Não, esse jogo tem que estar. É que tudo bem, tá começando o jogo, mas tá meio, né? Falar uma coisa. Inside, outside. Agora vai começar a nova mecânica. Esse jogo ele mexe muito com gravidade. Ah, agora vai ter a gravidade. Ah! Agora é uma boa mecânica. Vai, gosta do negócio, ele vai mudar para outro. É um portal. Hexagon Force. Super Hexagon. Qual jogo era o Super Hexagon? Era um que a gente fez gameplay. Coloca o link aqui num card. Não vou colocar no card, não. Por favor! É só procurar aí. Digita Super Hexagon aí no nosso canal. Isso. Se for no canal, é no card, não. E Tô maluco. depois, a gente vai fazer um gameplay do Geometry Dash. Não, só eu. Porque o papai não gosta de Geometry Dash. Eu Só não. eu. Gosto de jogo ruim, só gosto de jogo bom. Comenta nos comentários se você gosta de Geometry Dash. Ninguém gosta de jogo ruim, não. O pessoal gosta E de jogo bom. comenta se você gosta de Geometry Dash. E se você não gosta, baixa pra ver se você gosta. É, tem que pagar, só que abaixo like. Parabéns. A minha vez, velho.
abaixa o light que é de graça. E quando perde, perde tudo. Tem que começar a fase. Ih, Geometry Dash Style, Eric. Yes! Já não gostei. Já não gostei. Então deixa eu jogar. Vamos ver. Sharon, você não ia gostar. Vamos ver. Por enquanto tá fácil, né? O Eric perdeu porque é ruim mesmo. Aí. Minha não, vez. Minha vez. Minha vez! Só quando eu morrer. Vamos lá. Eu gostei desse background aí com essa textura. Você gostou? Uhum. Vamos lá. Cosquinha. As cosquinhas, né, Eric? Ele vai dar volta aqui? Não. Oh, ah, ele não dá volta, ele não é 3D. Né? Ou ele tem um eixo 2D. O jogo é 3D, mas ele trabalha com eixo 2D. Ele não pode ir assim. Está bem Mario Galaxy assim. Também, esse elemento. Ele acha que se ele pular muito, ele vai pro espaço e morre, né? É isso? Sim. Você dá glide. Dá glide. Pera aí, vamos ver aqui. Eu posso testar de novo, só que não conta de eu morrer, tá? Conta de eu morrer. Não vai. Esse jogo tá muito fácil, não tô gostando. Não vai contar se eu morrer, tá? Lógico que conta. Eu vou pular fora, só que não vai contar se eu morrer. Lógico que conta. Não vai. Ah, agora virou Mario Galaxy. Não vai contar. Virou Mario Galaxy. Pega esse negócio lá, Beriquinho. Não, ele tem que ir para outro pra sair da órbita pra dar o desafio, né? Slippery. Você ganha 3 estrelas só se for bem rápido. Tá, eu não vou ganhar 3 estrelas. Nem vou ganhar 2. Eu acho que eu vou ganhar 1. Tá vendo que tem o tempo. Esse barulhinho aí, ele pegou da moeda do Mario, não pegou? Não pegou? Ah, do Sonic, na verdade. É. É Mario ou Sonic esse barulhinho? Eu acho que é mais Mario. Eric, esse jogo tá me entediando. 2 estrelas. Eu tava metendo expectativa alta com esse jogo. Eu achei que era um jogo de puzzle. Olha! Eu gostei do gráfico, achei o gráfico bem sacado. Nossa, papai, tá girando. Tá até ânsia de vômito. Pronto, tá vendo? Vamos lá. Ah, tá. Na verdade, você não precisa vir aqui, né? Por que que não fica aqui? Só fica aqui, ó. Pra gente pegar esse que não tá parado. Tá bem em cima. Que inferno. Vou pegar o dentro primeiro e depois eu vou pegar fora. Ó. Se ficar esperando também ganha, só que aí não ganha o 3 estrelas. Eu não quero ganhar 3 estrelas. Eu sempre gosto de 3 estrelas. Tá. Último. Não, falta 2. Vai ficar esperando 3 horas lá. Eu não quero morrer. O jogo é bem interessante. Meu dedo tá doendo. O meu saco tá doendo. Vai lá. Esse jogo aí tá me deixando meu saco doer. O Vitor tem uma música assim. Canta a música do Vitor, Zé. Alguma coisa assim. Parabéns, quase morreu. Não grita não, Eric. Aí, é último. Vai. Coloca com nada, Eric. Ah, morreu. Oh, yes. Pode não morrer, por favor? Tá. Eu não vou jogar. Nossa. Papai não vai jogar. Nossa, difícil pegar aquele. Aê, pegou. Ah, parabéns. Por favor, não joga se eu morro. Aê, pegou. Pegou, muito bom.
Eric, fica calmo. Fica calmo que você tá me atendendo aqui. The train to nowhere. O trem para lugar nenhum. Meu dedo tá doendo muito. Tá, agora é minha vez. Não. Deixa eu jogar um pouquinho. Você não gostou do jogo. Olha. Eu acho que se o trem vai em você, você morre. Você vai pegar o negócio ou não? Claro que sim. Você viu que tem um em cima do trem, né? Uhum. Por que que você voltou? Sabe jogar mesmo, né? Sei. Ah, aprendeu o glide, pelo menos. Dá glide. Vai lá, último. Glide. Parabéns. Morreu. Que bom. Nossa, tá bem chato ver esse jogo aqui. Última fase vai ser? Não. Que o sacão já começa... Aí eu vou já morrer também. Não, deixa eu ir de novo. Peraí. Vamos ver. Eu quero... Peraí, vamos lá. O Eric... O pessoal pergunta por que eu não tô fazendo muito gameplay aqui no canal. Por causa disso, o Eric não tá muito... Eu tô jogando agora. Tá muito, muito simpático, assim. Tá meio antipático. Aí, morri. Minha vez? Mais uma. Papai apertou meu dedo. Agora tá doendo ainda mais. Apertei o dedo dele. Tchandan. Vai lá. Que isso, vai, ele tá me atrapalhando. Nada. Você não morreu? É, eu jogo esses jogos de bagunçado. Ganha. Ah, vá. Então é isso, meus queridos. Gostaram do vídeo? Dá um joinha pra gente. Adicione os favoritos. Comenta, divulgue, se inscreve no nosso canal. Um beijo no coração. Até a próxima. Ah, espero com um jogo melhor, inclusive. Valeu.